E aí galera, tudo bem com vocês? Viu? Hoje eu vou falar sobre o Beco Diagonal na Universal. Galera, antes de mais nada, eu queria pedir pra vocês, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui, deixa o seu like, ative o sininho de notificação, porque vai ajudar muito no crescimento do canal. Vamos pro vídeo. Pra começar, como muita gente não sabe, o parque do Harry Potter, ele na verdade não é um parque isolado. Ele fica dentro da Universal e do Island of Adventure. Ele é super mágico, porque a trilha sonora dos filmes do Harry Potter tocam a todo momento no parque. Pra começar, quando você chega nessa área da Universal, ela é a área do Beco Diagonal. Ou seja, a primeira parte que você vê dessa área do Harry Potter é a área de Londres, onde fica o Lago Grimlot, que inclusive você consegue ver o monstro aparecendo de vez em quando, na terceira janela de baixo, da esquerda pra direita. Lá você consegue ver também o Noitibus Andante, consegue conversar com Stanislaw. Lá também tem algumas cabines telefônicas, daquelas de Londres mesmo, sabe? Em uma delas, se você discar o número 62442, você consegue ouvir uma mensagem do Ministério da Magia. Na verdade, eu só não sei se funciona pra todo mundo, porque da última vez eu consegui ouvir essa mensagem, mas a minha prima, que foi logo em seguida de mim, ela não conseguiu ouvir. Então, fica aí a dúvida, né? Pra você entrar no Beco Diagonal, é um lugar meio estranho, porque não parece a entrada do Beco Diagonal, parece muitas vezes um banheiro. Porque como nos livros, os trouxas não conseguem ver a entrada do Beco Diagonal. Mas fique esperto, porque assim que você entrar lá, você vai ver um mundo totalmente diferente do que tá lá fora. Uma das primeiras coisas que você enxerga quando entra no Beco Diagonal é a loja dos Weasley. Lá você consegue encontrar todos os artefatos que eles realmente vendiam nos livros, como os caramelos incha-língua, as orelhas extensíveis que inclusive aparecem nos filmes, as vomitilhas, os mini puffs, as poções do amor. É provavelmente a poção mais perigosa nesta sala. Inclusive, quando você olha pro teto nessa loja, você consegue ver os fogos dos Weasley. As lojas dessa área do Harry Potter, elas geralmente são interligadas, então você pode entrar em uma loja e acabar saindo em outra, o que facilita você pra ver vários produtos ao mesmo tempo. Nessa área, a gente não tem só a parte boa, a gente também tem uma parte que é separada para a magia das trevas. Lá, a gente pode encontrar a Borgin & Brooks, que é a loja onde Tom Riddle trabalhou uma época da sua vida. E lá, eles só vendem os artefatos de magia das trevas. E não só camisetas e canecas e coisas do tipo para você usar no dia a dia, mas eles vendem também alguns artefatos de colecionador, como a máscara dos Comensais da Morte, algumas Horcrux, o diário de Tom Riddle e várias outras coisas. Lá tem uma coisa muito legal também, que é aquela mão que agarra a mão do Harry no filme Harry Potter e a Câmara Secreta. Ela é bem legal e ela realmente dá um susto na gente. Nessa área do Beco Diagonal, a gente também encontra o Olivaras, aquela loja maravilhosa que já traz a nostalgia dos filmes do Harry Potter pra gente. Quando o Harry vai lá pra procurar a sua varinha pela primeira vez, inclusive eles têm um show lá, onde alguém é escolhido pra que a varinha possa escolhê-lo. Aí você faz vários feitiços, tipo, você derruba as prateleiras até você encontrar a sua varinha perfeita. E aí você pode levá-la pra casa, inclusive. Ela não é de nenhum dos personagens, ela é exclusiva pra você. Ou seja, é a varinha que te escolheu. Lá a gente também tem algumas lojas com a Madame Malkins, que é uma das lojas que marcou muito os livros do Harry Potter. Lá você pode encontrar algumas vestes de bruxos, inclusive algumas réplicas das roupas usadas nos filmes. Sem falar que você tem algumas lojas com artefatos de quadribol ou também artefatos bruxos, como ampulhetas, telescópios e coisas do tipo. A gente também tem uma loja onde eles vendem os animais. Animais de pelúcia, como o Bicuço, a Aragog, o Fofo, entre outras coisas. Inclusive, lá eles vendem uma Edwiges, que você consegue mexer a cabeça dela. Nessa área tem também a Sugar Plums, que é a loja de doces do Beco Diagonal, onde você pode encontrar os famosos sapos de chocolate, os feijõezinhos, os sucos de abóbora e vários outros doces maravilhosos para você poder comprar. Nessa área tem apenas uma atração, e eu vou aproveitar para falar dela junto com realmente o banco, que é Gringotts. Nós temos dois bancos de Gringotts, o da atração, que é aquele maravilhoso que tem um dragão em cima que solta fogo, e a gente também tem um do lado, que é onde você pode trocar o seu dinheiro trouxa pelo dinheiro bruxo. E daí, nas áreas do Harry Potter, você pode fazer as suas compras com o dinheiro bruxo que você trocou lá nesse banco de Gringotts. Agora, sobre a atração. Bom, essa atração é um simulador maravilhoso
que conta a história justamente da fuga de Gringotts, que aparece nos filmes e nos livros de Harry Potter. E, inclusive, tem várias coisas antes na fila que já te levam pra esse universo do Harry Potter. Já tem os jornais com as imagens que se mexem, você consegue ver as pessoas passando pelas portas lá no banco de Gringotts, e aí você entra num elevador onde eles descem até o subsolo lá embaixo pra você poder participar da atração do simulador. Tem uma curiosidade bem legal, do lado do banco de Gringotts, dessa atração, você consegue ver a moto do Sirius. Bom, agora vamos para as partes de comida do Beco Diagonal. Lá a gente pode encontrar o Caldeirão Furado, que é aquele restaurante icônico dos filmes e livros de Harry Potter, onde tem a estalagem, você realmente consegue ver a estalagem lá, e é um lugar ótimo pra você que não quer comer fast food todos os dias no parque. Lá eles vendem, tipo, ensopado de cordeiro, uma torta de queijo cottage, linguiças com purê de batata. Eles também vendem várias coisas de sobremesa, mas eu sugiro que vocês tomem a sobremesa lá no Florian's, que é a loja de sorvetes que aparece muito nos livros do Harry Potter. Essa sorveteria é maravilhosa. Ela vende dois tipos de sorvete, os de máquina, que são sabores típicos, tipo chocolate, morango, e também vendem uns sabores muito loucos, tipo lavanda, marmelada de laranja, caramelo salgado, creme coagulado, torta de maçã e um sabor maravilhoso que eu experimentei da outra vez, que é de morango com creme de amendoim, porque eu amo creme de amendoim e eu tinha que provar esse sorvete. Tem um quiosque de poções lá também, onde eles vendem umas aguinhas saborizadas com o nome das poções. É bem divertido pra você que quer diferenciar um pouco a sua visita no parque. Vale lembrar que nas áreas do Harry Potter também tem alguns shows durante o dia. Por exemplo, da Celestina, que é uma das cantoras preferidas da Molly Weasley, que é a mãe dos Weasley. É, você também consegue ver um show que conta aquela história das Relíquias da Morte, dos três irmãos, e eles realmente usam os bonecos, é muito legal, e vale muito dar uma olhadinha quando você estiver passando no parque. Vale lembrar também que nessa área a gente tem as varinhas interativas. O que são as varinhas interativas, Mariana? Eu lhes falo o que são as varinhas interativas, galera. São varinhas que vêm com um selinho dourado e um mapa, onde você pode passear pelas áreas do Harry Potter e fazer feitiços. Geralmente tem no chão uma bolinha onde você consegue ver o movimento que você tem que fazer. Aí você vai nessa bolinha, faz o movimento e as vitrines começam a mexer. É, você consegue brincar em algumas áreas. Tem várias áreas que espirram água. Então é bem legal pra você que quer fazer a magia realmente acontecer nos parques. Essa foi a área do Beco Diagonal na Universal. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima.